Hello, people! Estamos aqui com mais uma demo. Dessa vez é Kitsune Tales, que é um joguinho que aparentemente é plataforma. E plataforma não é o meu forte. Então, vamos com calma. Eu escolho o playstyle. Ou posso mudar isso com 15 inventário de levels. E meu Deus. Tá, vamos tentar o meio. Que é isso? Ah, ok. Kitsune. É, eu tô mudando uma coisa que eu tô bem na frente. Desculpa, gente. Calma aí. Deixa eu escolher alguma coisa aqui. A borda. Ah. Eu tô bem na frente, eu não vou ver nada. Cor da estampa. Pronto. Agora eu posso mudar, tá vendo ali, ó? Tô mudando ali embaixo. Papel. Ok, vamos lá, vamos assim, vamos. Ah, o troço que eu faço aparece lá em cima. Minha filha, sua mãe e eu ouvimos que você queria ser sua primeira mensagem, entrega de mensagem. A gente não poderia estar mais feliz. Você vai para sua primeira aventura, você vai encontrar um monte de coisa. Se você tiver com sorte, algumas podem até ser perigosas. Mãe. E se alguém te bater, você bate de volta. Hey, Yuzu. You know, Foxing told me that you're not even gonna give you your first mission. Yeah, I feel like it was just yesterday. Oh. Ah, ela tá chorando. Ah. Parece Mario. Run. Ah, full screen, altiente. Oh, meu Deus, lado errado. Não! Oh! Oh! Bem floaty. Vou fazer um teste. Não consigo. Aqui. Vamos ver se fica legal. Eu gosto de jogar com o filtro de CRT. Ué, ok. Será que eu pulo neles? Não! Ai! Não, my second chance. Faleci. Fui de base. Muito bom. Comecei bem. Ela escorrega, mano. Isso é muito ruim. Ai, Jesus Cristo. Vai. Oi.
Que é isso? Ai, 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 ai. Vamos ver se eu consigo. Meu Deus, espera. Calma, calma, calma. Oh, meu Deus. Ai. Ué, cheguei no fim. Oh, meu Deus. Tem um bicho ali. Tem um bicho ali. Me dê um zoom, Oni. Que isso? De graça. Ah. Uso a cor. Opa! Beija, beija, beija. I love ramen. Smooth, very smooth. Mudou. Não, não era pra entrar. Eu queria só tirar o filtro. Nossa, parece outro jogo. Iri. Eu não vou te falar. Eu que sou uma negação com jogos assim. Eu sou muito ruim. É que veio jogando Chante. Muito ruim. Ah, não. Não consigo voltar. Ah. Ah. Que é isso? Não. Nossa, tu viu como ela desceu? Ai. Ai. Hmm.
de novo, mano. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Mitsune! Não! Dá pra poder conseguir fazer as coisas. Meu Deus do céu. Espirrou ainda. Oh! Itemer. Ah! No! No! No, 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 no. The other item. Ai. Tan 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 tan. Oh, grab. Sai pra lá! Pode sair! Muito bom. Very good. Mano, como é que eu posso ser tão ruim assim? Ai! Ai, tio. Sua fantasma chata. Ai. Ah. Aqui. Ok, aqui, aqui. Não, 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 não. Gostando disso não. Ah, não, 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 oh. Não, não, oh.
Tá balada, tá balada. Muito bom. Tchau. Pam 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 pam. Não, apertei pra entrar, Gente, esse jogo não é pra mim, tá? Então, se você é bom com plataforma, vai na fé. Principalmente plataforma que fica igual sabão. Que ela tá igual sabão, andando pra lá e pra cá, andando pra lá e pra cá. E ela vai escorregando pra cá, escorregando pra lá, escorregando pra cá. Vai na fé. Comigo, não rola. Até a próxima. Tchau, tchau.